Olá, muito boa tarde para você. Está começando o Globo Esporte. Alô, torcedor do Botafogo, pode fazer o M, hein? Matheus Nascimento decidiu contra o Nova Iguaçu, meteu 2 gols, um deles de letra. Daqui a pouco eu mostro para você como é que foi. E aí, pessoal? Isso aqui é a minha mesa de trabalho no Rio de Janeiro. Minha bandeirinha do América querida. É aqui que eu fico vendo os lances que aconteceram, me preparando para o Globo Esporte enquanto ele não entra no ar, né? Prestou bem atenção? Agora compara. E essa aí é a mesa do John Textor, patrão, né? O chefe aí do Botafogo. O cara tá lá na Flórida, no escritório dele. Reparou? Telão grande vendo o jogo do Fogão. Copinho da moda ali na direita. A camisa do Fogão ali. Tudo isso na hora do jogo contra o Nova Iguaçu. Tem que acompanhar de perto os investimentos, né? E com certeza ele ficou feliz com o que viu, hein? Será que ele fez o M? E o garoto de 17 anos, de General Severiano para o mundo, um toque de letra. A noite até foi mesmo do Matheus Nascimento, mas quem começou assustando foi o Luan Lúcio, nesse chute aí de fora da área. Depois, nessa outra chegada que o Gatito defendeu. A melhor chance do Botafogo no primeiro tempo foi do Matheus Nascimento, só que discreta. Tava guardando tudo pro segundo. Começou com esse passe aí pro Diego Gonçalves, mas o goleirão Luiz Henrique saiu bem. Até que aos 17 minutos, a bola passou por todo mundo na cobrança do escanteio. O Matheus Nascimento ficou ali, tentando se desmarcar, e aí recebeu o passe, dominou, girou e bateu bonito. Um giro pra cima do marcador, uma batida seca, cruzada, indefensável para o goleiro Luiz Henrique. Mas o gol bonito mesmo, o golaço, esse tava guardado para mais tarde. 32 minutos. Daniel Borges cruzou e aí, meu amigo, um golaço do Matheus Nascimento! De letra! Esse golaço aí do Matheus Nascimento, John Textor, foi pras redes. O homem postou o seguinte: Ridiculous, Matheus! Golaço! Ei, John Textor, peraí, meu, pera lá, cara. Essa história de usar o bordão ridículo pra elogiar alguma coisa espetacular é comigo, esse bordão é meu, hein? Mas você tá autorizado a usar, porque realmente foi um golaço que tá merecendo. Matheus Nascimento, você é ridículo! E aí o jeito dele comemorar fazendo o M de Matheus Nascimento com a mão virou febre na torcida do Botafogo. Tá todo mundo fazendo o M por aí. E agora é o momento dele poder consolidar no profissional e a gente tem trabalhado com muita tranquilidade porque ele é um menino muito maduro, um menino muito educado, um menino muito inteligente. Então ele responde muito bem a tudo aquilo que a gente acaba falando com ele. 2-0 e o Botafogo tá na liderança do Carioca. Ou seja, moleque Matheus manteve a melhor campanha. Mas chega lá, Rian. E ó, o podcast GE Botafogo fala da vitória em cima do Nova Iguaçu numa noite especial do garoto Matheus Nascimento. Tem 17 aninhos, meteu os gols do Botafogo. Botafogo que é líder do Carioca. Acessa lá então ge.globo/gebotafogo ou nas principais plataformas de áudio.